Não é sério, não, ué. Ô, poxa, mas é parceira, tô aqui pra ajudar, ué. Ah, não é porque que eu sou homem que eu tenho que ficar só trabalhando pra fora, eu não posso ajudar aqui dentro, ué. Tá, deixa eu entender. Você arrumou tudo então, fez o almoço, então eu posso tomar banho, sentar e almoçar em paz. Isso, você pode descansar, ou você pode ler um livro, assistir um filme. Ué? Nossa! Ó! O que que tá acontecendo? A casa arrumada desse jeito? Nossa, não tem um copo, nem uma meia, nem um sapato jogado no chão. Ó, que cheiro bom de casa limpa. Ué, o que que tá acontecendo? Amor! Ô, amor! O que que tá acontecendo? Essa casa arrumada desse jeito? Você chamou tua mãe pra vir aqui arrumar, né? Ela vai achar que eu não faço nada. Você tá doida, amor? É eu mesmo que arrumei. Você acha que eu vou chamar minha mãe pra lidar com as nossas bagunças? Não, poxa. Você acha que eu sou homem só pra trabalhar pra fora? Não, eu tô aqui pra ajudar, sou parceiro. Ó, tem um capricho, você viu, né? Você sentiu o cheiro ali, né? Cheirinho, perfuminho top, amor. Passei o pano umas 3 vezes. Depois vim com perfume e depois vim mais uma vez secando. E outra coisa, ó o banheiro lá pra você ver que capricho, esfreguei pra tudo, qualquer lado. Tá limpinho. É, depois você dá uma olhada no quintal lá, tá um brinco. Tá. Olha só a louça, que brinco, que brinco. Aham, uhum, e você tá bem? O que tá acontecendo? Tá com febre? Não, olha lá, olha lá, olha lá, fiz o almoço. Então você vai lá, toma o banho, descansa, depois você vem. Ah, come tá a comida quentinha. Ah, você aprontou alguma? Eu tenho certeza, eu não vou ficar brava, não pode falar. Porque você ter feito isso tudo... Não, é sério, não, ué. Ô, poxa, mas é parceira, tô aqui pra ajudar, ué. Ah, não é porque que eu sou homem que eu tenho que ficar só trabalhando pra fora, eu não posso ajudar aqui dentro, ué. Tá, deixa eu entender. Você arrumou tudo então, fez o almoço, então eu posso tomar banho, sentar e almoçar em paz. Isso, você pode descansar, você pode ler um livro, assistir um filme, você que sabe. Não tá certo, não. Ah, para de bobagem. Vai lá tomar um banho, vai. Ó, e outra coisa, eu já pus a roupa pra bater, hein? Tá batendo lá, daqui a pouco eu vou estender no varal. Mas isso não tá certo mesmo. Vai lá, para tá de bobagem. Tá muito estranho, viu? Vai lá. Tá bom. É. Ah, deixa eu dar uma olhada na roupa lá. Assistir alguma coisa, né? Ué? Nossa, não largo o celular pra nada. Deixou aqui, ainda tá sem senha. A
Ai, gente, não tá certo isso. Já que tá sem senha, né? Vamos fuçar um pouquinho aqui. Nossa! Que tanto de mensagem de mulher. Ah, novidade, né? Não respondeu nenhuma. Ah! Respondeu uma aqui. Quero ver. Me deixa em paz, sou casado. Gente, como assim? Tá aqui, amor. A água. Obrigado, amor. Nada. Ai, ai. E aí, amor? Vai assistir o quê? Bom, então, amor, já é quarta, né? Vai passar jogo do Palmeiras, você não perde um? Verdade. Mas aqui, depois de tudo que você fez, limpou a casa, fez almoço, inclusive tava muito gostoso, viu? Tava bom, hein? Pode assistir teu jogo, eu fico mexendo aqui no celular, não tem problema não. Ah, é jogão do Palmeiras hoje, mas... Ó, pensando bem, eu tô com uma ideia aqui. Que tal a gente assistir a tua novela hoje? A minha novela? Sim, a tua novela que você assiste agora. Mas você não perde um jogo do Palmeiras e você odeia novela. É, eu não gosto muito de novela, mas a tua novela parece ser interessante. Eu comecei a ver o resuminho dela na internet, eu gostei, hein? E parece que é hoje que a Joaquina vai descobrir que a Joana tá grávida. É hoje. Você tá acompanhando mesmo, hein? Sim. Mas você não sabe. O filho dela é do marido da Joaquina. Nossa. Não, por isso que eu tô doida pra assistir, ué. Ah, mas então... Não, então põe pra nós ver. Vamos ver. Nossa, eu tô doido pra ver o final. Ah, vai ser legal. Ah, mãe, mas já... Você não vai fazer o almoço? Uai, amor, você já não fez, não? Você tá de brincadeira, você tá sonhando? Eu vou fazer o almoço, as ideias. Tô esperando, vai. Ai, não, era tudo um sonho. Já vou, já. Tava bom demais pra ser verdade. E vocês? Acham que realmente existe um marido perfeito? Que limpa a casa, lava a louça, assiste novela com você? Deixa aqui nos comentários. E se existe algum homem assim que tá assistindo o vídeo, comenta aí também. E até o próximo vídeo.